Existe um lugar que não os homens, mas Deus, só Ele pode te levar. Os sonhos dos homens podem se frustrar, mas o sonho de Deus jamais. Há um lugar pra chegar, há uma ponte que te levará pro outro lado. Há um sonho, uma voz dizendo os teus sonhos também são meus. Vou te levar, te conduzir. E quando você alcançar, saberás que em todo tempo eu estive a teu lado. Há um lugar pra chegar, há uma ponte que te levará pro outro lado. Há um sonho, uma voz dizendo os teus sonhos também são meus. Senhor deseja fazer na tua vida. Os teus sonhos são meus, teus problemas são meus, tua vida também minha vida. Eu de ti cuidarei, nunca te deixarei. Saberás que em todo tempo eu estive a teu lado. Os teus sonhos são meus, teus problemas são meus, tua
as coisas do reino dos céus. A asa do Senhor estará sempre, sempre acima de ti, para te cobrir e te fortalecer na tua fraqueza, em nome de Jesus. Vamos aplaudir o Senhor nesta noite. Aleluia. Aleluia. Existe um lugar que não os homens, mas Deus, só Ele pode te levar. Os sonhos dos homens podem se frustrar, mas o sonho de Deus jamais. Há um lugar pra chegar, há uma ponte que te levará pro outro lado. Há um sonho, uma voz dizendo os teus sonhos também são meus. Vou te levar, te conduzir. E quando você alcançar, saberás que em todo tempo eu estive a teu lado. O que o teu Senhor deseja fazer na tua vida. Os teus sonhos são meus, teus problemas são meus, tua vida também é minha vida. Eu de ti cuidarei, nunca te deixarei.
vou te levar, te conduzir. E quando você alcançar, saberás que em todo tempo estive a teu lado. Os teus sonhos são meus, teus problemas são meus.